Epá, isto aqui é só de uma trina. E não parece em algum buraco, mas pode estar escondida tudo por baixo da estação. O reconhecimento da geomorfologia do terreno foi sempre que possível realizado com a indispensável ajuda da população local. Há outro buraco ali, é? E está fechado? Está fechado. E não dá para a gente entrar assim? Não. Mas esse mesmo é que vai direto. Esse aqui vai direto na nascente lá. Ok. Esse aqui vai até lá na nascente. Sim, senhor. Não obstante a grande distância entre zonas, essa valiosa colaboração permitiu aos espeleólogos coletar dados para o cadastro de cerca de 45 grutas. Os espeleólogos privilegiaram as zonas da Leba, Chivingiro e Cangalong. Todas elas têm em comum encaixe e evolução da rede hidrográfica que criou valos largos. Em certos pontos, ficaram isoladas colinas calcárias, umas em cúpula ou quase semisféricas, outras de vertentes abruptas.